Fala galera, a exemplo do que fizemos na Colombo, no Rio de Janeiro, hoje estamos aqui em Buenos Aires para filmar o café mais antigo da Argentina. O café Tortoni foi fundado em 1858 e há duas versões sobre esse nome. Uma delas é que deriva do antigo café parisiense do início do século XIX. Eu vou deixar durante o vídeo as outras histórias e muito mais coisa na descrição. Então, se você ainda não está inscrito no canal, se inscreva, dê um like e fique com a gente nesse vídeo. Ah, eu vou deixar também lá na descrição o link do vídeo da Colombo para quem ainda não assistiu. Então, vem com a gente no canal Experimentando o Mundo Oficial para mais essa aventura. O Café Tortoni fica localizado no antigo e elegante casarão. Nós chegamos bem cedo para mostrar para vocês e ele ainda está fechado, mas logo deve abrir. O endereço é Avenida de Maio 829, bem próximo à Plaza de Maio. Aqui na fachada vemos várias homenagens, né? E detalhes de reconhecimento como um dos cafés notáveis da cidade. Olha pessoal, já está abrindo. Vem com a gente que nós vamos mostrar tudo desse lindo e histórico café para vocês. E um detalhe, ele é o mais antigo de Buenos Aires. Buenos dias. Ele é realmente muito bonito. O salão é gigante, pessoal. Olha esse vitral aí. Lindo. Tem muitos quadros. Aqui vemos uma registradora, máquina registradora da época. Ele ainda mantém todo o estilo e arquitetura do século XIX. É muito bonito realmente o café. Realmente muitos quadros na parede, muito bonito. Mais um vitral aí, pessoal, ó. O vitral bem característico do século XIX, assim como aquele que mostramos na Colombo, né? Era bem comum nas cafeterias. O da Colombo realmente é bem maior, né? Lindo demais. Quem não viu o vídeo da Colombo, eu vou deixar aí na descrição para o pessoal ver, porque a Colombo no Rio de Janeiro é um dos 10 cafés mais lindos do mundo. E também vale muito a pena visitar Colombo. Realmente é um lugar imperdível no Rio de Janeiro. Sou suspeito de falar, né? Mas é imperdível realmente. Aqui vemos um outro salão, mais reservado, mas igualmente lindo. Muito bonito também, ó. Pouco se sabe da real história que originou o tão famoso e belo Café Tortoni. A história mais aceita e discutida, né, entre os historiadores é que em 1858, um imigrante francês que residia em Buenos Aires decidiu abrir um estabelecimento que lembrasse os cafés parisienses. E dizem que ele teria sido influenciado pelo Boulevard des Italiens, que era o local onde a elite de Paris se reunia no século XIX. E aqui o nosso pedido, uma torrada com suco de laranja, uma espécie de pasta de Nutella e de queijo, média luna e café. E aqui vemos Alfonsina Storni, José Luiz Borges e Carlos Gardel. Pessoal, agora vem comigo, vem. Vem que eu vou mostrar uma sala para vocês, que é um verdadeiro show. E aqui é onde rola o show de tango. É isso mesmo, pessoal. O Tortoni tem show de tango. Só que como o espaço é pequeno, tem que reservar com bastante antecedência. Olha que sala, que espaço legal. Vocês devem estar se perguntando, né? Caramba, que lugar enorme. Nem parece um café, né, cara? Parece um teatro, tem de tudo aqui dentro. E não acabou não, vem comigo que eu vou mostrar para vocês ainda uma outra sala muito interessante.
Vem comigo, fica logo atrás desse vitral aqui, ó. Muito estranho esse rosto no vitral aqui, ó. Vocês chegaram a ver? Olha isso. Pera aí, deixa eu voltar um pouquinho aqui. Caramba, coisa estranha. E aqui já é uma sala que tem muita antiguidade. Acho que coisas da época, né? Trouxeram para essa sala aqui. Parece uma espécie de biblioteca. Tem muito quadro. Tem uma máquina de escrever antiga. Tem um conjunto de mesas ali no canto que. Uma mesa, né? Uma mesa com as cadeiras que eu acho que eram as primeiras mesas do antigo Tortoni, né? Peluqueria, ó. Até onde eu sei, peluqueria é cabeleireiro em espanhol, né? Enfim. De Buenos Aires, ele preserva a sofisticada arquitetura e história artística do lugar. Uma dica que nos deram para experimentar o churros, nós chegamos muito cedo e ainda não estava pronto, dizem que é o carro-chefe do Tortoni. Espero que tenham gostado do vídeo, um grande abraço do Experimentando o Mundo Oficial.